Modos gregos de uma forma simples e prática. Hoje a gente vai trabalhar só os modos gregos maiores. Né? A gente vai trabalhar o modo júnior, lídio e mixolídio. Fica comigo aqui até o final. Não sai do vídeo porque eu tô falando sobre modos gregos. Isso aqui foi vocês que pediram no último vídeo. Um bocado de gente comentou modos gregos. Aí, ó, modos gregos, modos gregos, modos gregos. Um bocado de gente comentando. E eu trouxe essa aula. Eu vou te revelar o segredo. Você não vai precisar ficar decorando um bocado de escala, não. Hoje a gente vai falar sobre os três maiores. E se você quiser que eu traga a aula dos modos gregos menores, você vai comentar. Vai comentar, como montar, comentar aí embaixo modos gregos menores e eu vou estar trazendo a aula aí. Já se inscreve nesse canal, é aula todo dia, aula grande, aula gratuita para te ensinar. Então se inscreve, chama seu amigo para assistir essas aulas, para ele evoluir também. Aqui é Jonathan Guitarra, já tenho mais de 13 anos na música e 6 anos dando aula online. E já tenho muito tempo aqui te ensinando, eu quero te ensinar mais uma vez e hoje eu vou te ensinar sobre modos gregos. Vou te ensinar o passo a passo dos modos gregos maiores aqui. Então sem muita enrolação, se inscreve aí, pelo amor de Deus, gostei. E bora, quem quiser estudar comigo tem link na descrição, link no comentário fixado. Depois do vídeo você me chama lá. Agora eu quero te ensinar. Eu vou até posicionar uma visão melhor aqui pra você. Calma aqui, ó. Opa aí, que negócio bonito. Tá lindo, ó. A luz tá vindo, tá batendo. Vai ser uma aula sensacional. Você não vai ver minha cara, você vai ver o conteúdo aqui que é o mais importante. Então vamos lá. O que é modo grego? Modos gregos são escalas geradas da escala maior. Por exemplo, a escala maior que a gente aprende aqui de Dó, que eu já ensinei aqui no canal. Isso aqui é um modo grego já. A escala maior que você sabe, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Isso aqui é o modo júnior. Por que modo júnior? É o primeiro modo, é a primeira escalinha que você aprende aí. Isso aqui você já sabe. Eu não vou te ensinar como usar o modo grego, nem como fazer o modo júnior agora, porque você já sabe a escala maior. Se você não souber, você estuda depois, os intervalos dela. Hoje a gente vai focar de como usar os outros modos gregos. Por exemplo, se eu sei esse desenho aqui, ó. Acabou, meu amigo. Se eu sei esse desenho que eu zerei o game. Por quê? A partir do momento que eu sei esse desenho aqui maior, quando eu falo de modos gregos maiores, eu zerei o game. Por quê? Quando eu for querer deixar esse dó, a base está em dó. Quando eu quiser transformar esse dó aqui, ó, e falar, ah, não, eu quero dar uma intenção nesse dó de lídio. Como é que eu vou dar essa intenção lídia? Vou te explicar. O Fá, ele é quarto grau. Pronto. Tô aqui em dó. Só que no momento que eu quero o lídio, o dó ele tem que ser quarto de alguém. De quem ele é quarto? Por exemplo, ó, vamos lá, o dó ele é quinto de fá. Se eu chegar no sol, se contar aqui, isso, um, dois, três, quatro. O dó é quatro de sol. Pronto, achei. Como é que eu vou deixar esse dó aqui com a intenção lídia? Eu faço esse mesmo desenho aqui em sol. Mesmo movimento, ó. Eu não preciso gravar outro desenho. Só que o que é que vai me diferenciar? Quando eu tiver no dó, o dó vai ser uma base em dó. Eu vou tocar uma escala de sol maior e aí vai dar essa intenção lídia. Presta atenção que vocês vão sentir essa intenção depois eu vou explicar por quê. Vamos lá, ó, aqui, ó. A base tá aí, ó. Tem um dózão, ó. Dó parado. Eu vou tocar a escala de dó maior normal, ó. Pronto, agora, como é que eu dou intenção lídia? Como é que eu toco isso aqui lídio? É só eu fazer a escala de sol em cima do dó, ó. Você tá vendo, ó? E agora que vem a dica. Sim, eu vou fazer a escala de sol, mas como é que eu vou dar essa intenção? Primeiro passo, você tem que entender os intervalos. É aí que tá, não é decorar desenho. Você já entendeu o macete. Você vai fazer a escala maior por exemplo, do sol, porque o dó é o quarto grau de sol. Pronto. Porque o lídio é o quarto grau, é o quarto modus grego. Pronto. Já pegou o macete. Só que como é que eu vou dar a intenção lídia? O lídio é isso aqui, ó. Você faz a escala de dó, normal. Como é? Tônica, segunda, terça maior, quinta justa, quarta justa, sexta maior, sétima maior, oitava. O lídio é a mesma escala aqui, só que entra isso aqui, ó. Essa nota. Essa quarta aumentada. Era aqui, ó. Fá, entrou ela. Então eu vou fazer a escala de sol maior e vou repousar nessa nota. Só isso. Olha o que acontece.
na terça do Dó. Vamos lá, ó. Vou subir, ó. Pode ser aqui embaixo. Então aí que tá o segredo, você tem que entender a formação. Qual é a formação do lírio? Tônica, segunda, terça maior, quarta aumentada, quinta junta, sexta maior e oitava. É uma escala maior com a quarta aumentada. Vamos agora falar sobre o modo mixolídio, o mesmo dózão. O mixolídio é qual modo? O lídio é o quarto, o mixolídio é o quinto. Então o dó, ele tem que ser quinto de alguém. Quando eu falar mixolídio, o dó... A base, pode ser dó, pode ser ré, pode ser mi. O mi, se fosse mi, o mi tem que ser quinto de alguém. Se fosse lá, o lá tem que ser quinto de alguém. É assim que é a lógica. Então o dó, ele tem que ser quinto. O dó é quinto de quem? É quinto grau de quem? De fá. Ó, fá, sol, lá, lá, é si bemol, dó. Um, dois, três, quatro, cinco, pronto. É só eu fazer a escala de fá maior, o mesmo desenho. Em cima do dó. É isso aí. Só isso. Você vai fazer até cá embaixo. Viu aí? Já dá esse sentimento de baião. E tô pensando na escala de fá. Fica bem mais fácil. Não preciso gravar outro desenho, porque esse desenho aqui eu já sei. Esse desenho aqui já tá na minha mão da escala maior de Fá. Pronto, eu vou fazer isso agora em cima do Dó. Ó, Dózão. Ó. Começando de Fá. Aí, viu como é legal você entender os modos gregos? Com uma dica simples de você saber se o dó ele é quinto grau de alguém ou quarto grau de alguém. Se não precisa aprender outra escala, só é você saber de onde partir as notas de repouso. E qual é a nota de repouso do mixolídio que eu não falei? É essa notinha aqui, ó. Você faz a escala de dó maior e essa sétima menor aqui, ó. Essa sétima menor é a nota de repouso, então preste atenção e anota isso aí. Então, voltando aqui, você entendeu como um negócio é simples? Os modos gregos não é coisa difícil. Se você pensar dessa forma, fica bem mais fácil de você conseguir tocar os modos gregos, dar uma intenção mixolídio, uma intenção lead ali na música. E isso fica muito top se você ensaiar e tocar certinho no momento correto. Gente, isso aqui é sensacional. Tem várias músicas que acontecem em modo lead, mixolídio. O blues mesmo tem muito mixolídio. Então, estuda isso. E eu vou te fazer um desafio. Você que ficou até aqui nesse vídeo, você vai digitar aqui embaixo, ó. Eu quero solar. Você vai digitar isso. Eu quero solar. E você vai se inscrever nesse canal e deixar o gostei, porque eu vou trazer aulas de solo. Já trouxe um bocado e vou trazer mais. Aula grande pra você. Você tem que curtir bastante e digitar eu quero solar. E se você quiser saber como são minhas aulas, quer estudar comigo, quer aprender solar, tocar de ouvido, eu também ensino a tocar de ouvido, ensino a tocar violão e tudo mais, violão e guitarra, você vai clicar no primeiro link do comentário fixado aí abaixo do vídeo. Você vai me chamar no meu WhatsApp e eu vou te explicar como é que funciona meu curso de solo e o toca de ouvido, colocar mais acordes na música. Me chama lá e me fala a sua dificuldade. E se você quer que eu traga mais aulas, digita aí embaixo o tema das próximas aulas que eu vou estar lendo. Eu leio todos os comentários, então digita o tema que eu vou estar trazendo temas para estar ajudando vocês. E quem quiser conhecer também minha página, eu tenho uma página chamada jonataguitar.com.br, que lá você compra o curso Toca de Ouvido, paga um e leva dois. O link está na descrição do vídeo. E também aqui na descrição do vídeo tem um link do meu curso de solo completo, um dos cursos mais completos que eu tenho. Se você clicar, você já vai lá para o site oficial da Hotmart, você vai assistir um vídeo completo que tem. Se você gostar, você preenche tudo, já paga. Assim que você comprar, já te chamo no meu WhatsApp também. Então, quer comprar os cursos sem me chamar no meu WhatsApp? Link aqui na descrição. Quer me chamar no meu WhatsApp? Link no comentário fixado, eu vou estar te atendendo. E bora pra cima, tamo junto. Até o próximo vídeo, a próxima aula. Se inscreve, porque aqui tem aula todo dia pra te ajudar a evoluir na guitarra, no violão. Bora!